Derson. Derson. Ele tem que ir na frente, quem sabe o percurso. Vai, Derson, você na frente, você sabe o percurso. Vai você na frente. Esse aqui eu achava que ia andar naquele pedacinho lá que tá limpo. Sei, ó. Eu tenho que vir aqui de tardinha dar uma limpeza. Já dá uma geral, né? Senão amanhã o Marcelo Russo vai agarrar nisso aí. Você, bora. Pode ir, vai você que você conhece.